lá em Foz do Iguaçu, a gente precisa voltar a falar daquele crime lá que pode envolver o crime organizado brasileiro. Aqueles bandidos que escavaram o túnel, entraram lá na área dos cambistas, em que o dinheiro fica guardado lá. Os cambistas são os caras que trocam o câmbio lá, trocam o dinheiro para as pessoas fazerem as compras lá no Paraguai. Né? Então havia muito dinheiro guardado ali, pelo menos 80 milhões de reais. E vamos falar a verdade? aonde tem dinheiro, o bandido não mede é esforço para ir, não. Principalmente quando falamos de uma quantia tão grande como essa. Você acha que o crime aqui organizado brasileiro não se mobilizaria para ir para o Paraguai, onde há ramificação grande do nosso crime organizado aqui, para pegar 80 milhões de reais? Claro que iria. Tem matéria antes do Cassiano. Vamos assisti-la, por favor. Rode aí. O pedaço de papelão traz em português anotações que seriam parte do plano. Os assaltantes, de fato, provocaram curtos circuitos. Como está descrito, a preocupação com a acústica também bate com os indícios levantados pela polícia no local do crime. Dos envolvidos no mega assalto à Associação de Cambistas, dois estão presos, um brasileiro, suspeito de chefiar o operacional de todo o assalto, e um paraguaio. Agora, a polícia busca elementos para chegar no cabeça do crime. A suspeita é de que um traficante que vive tanto no Paraguai quanto no Brasil tenha financiado todo o plano. O brasileiro de 42 anos, preso ontem em Capitão Baldo, a cerca de 500 quilômetros de Ciudad Leste, no Paraguai, seria o líder operacional e logístico do roubo. Ele já era procurado pelo assassinato de um policial paraguaio em setembro do ano passado. Foi localizado após denúncias anônimas. A polícia paraguaia é suspeita agora que mais de uma organização criminosa possa ter envolvimento no assalto. O roubo foi percebido no dia 5 de fevereiro. Os assaltantes acessaram os mais de 140 cofres da Associação dos Cambistas por meio de um túnel com mais de 180 metros. O dinheiro, que pode chegar a 80 milhões de reais, foi transportado em caixas, como aparece nessas imagens. Os bandidos agem com calma. Acredita-se que os bandidos tenham tomado destinos diferentes durante a fuga.